Tá, deixa eu explicar agora como é que vai funcionar o vlog de hoje. O vlog de hoje vai ser meio que um tutorial de como tirar foto com a Instax. Porque eu vou aproveitar que eu tenho 20 fotos para tirar aqui em Nova York. E já vocês me perguntam muitas vezes como é que eu tiro minhas fotos de lá de fora, as fotos de vocês com branco, fica toda preta, enfim. Então, toda foto que eu for tirar com a Instax, eu vou tentar mostrar pra vocês o modo que eu tô usando e eu tirando a foto e a foto como ficou depois. Então, né, vou tentar mostrar pra vocês como é que eu tiro minhas fotos. E é isso, então acompanhe, vai ser um vlog, porque eu vou mostrar os lugares de Nova York, mas também vai ser um tutorial de como tirar a foto. Então, é isso. Continue acompanhando. Ó, eu vou tirar foto dessa pizza. Não tá bonita, mas é uma pizza que é muito gostosa. Eu quero lembrar dessa pizza. Então, eu vou tirar foto dessa pizza e vou mostrar pra vocês como é que tira a foto com a Instax. Vamos lá. Você vai pegar sua câmera, claramente. Você vai ligar que ela liga aqui. Beleza? Ligou. Você vai esperar aqui aparecer o modo que você vai precisar usar e tirar foto da pizza. E aí vai aparecer aqui, ó. Tá vendo essa luz laranja? É o modo que você tem que colocar pra você tirar a foto. Então ela pode mudar entre esses quatro. E é basicamente agora tirar a foto da pizza. Eu vou, o Mini vai tirar pra mim. Só um segundo. Vai, então vem pra cá. Aparece na filmagem. Tá pronta? Tá. E agora vamos esperar, eu vou mostrar pra vocês como ficou. Ó, saiu aqui, tá branquinha. Você tem que botar no escuro. Você bota no escuro ela agora. Aí eu vou enfiar aqui no meu bolsinho da bolsa. Guardando aqui. E agora eu vou comer porque eu mereço. Depois eu mostro pra vocês. Depoimento de Mini sobre a pizza. É muito gostoso. Tem muito gosto de catupiry, assim. Nossa, até quem não gosta de espirar, tem que comer isso aqui. É, meu filho. Coma. Artichoke Pizza. Vou mostrar o nome depois. É porque essa pizza, ela é de espinafre, mas ela não tem gosto de espinafre, porque ela tem tanto queijo, que parece que o queijo é catupiry. Cara, é muito gostosa. Olha, eu não gosto de espinafre, eu não sou muito gostosa assim com as pizzas daqui dos Estados Unidos. E essa, ó, top. Adoro. Então, essa aqui foi a foto. Como vocês podem ver, ficou escuro no fundo quando você tá dentro dos lugares. Mas assim, é isso. Eu vou mostrar de todas as fotos que eu vou tirar hoje o modo que eu vou usar, mas assim, essa aqui foi o modo dentro de casa, né? Continuem assistindo pra ver o resto. Ó, essa aqui é a pizzaria que a gente veio, Artichoke Pizza, só pra vocês saberem o nome e virem aqui, porque é muito gostosa. A gente vai tirar foto dos nossos pezinhos aqui. E mais uma vez foi a casinha que foi indicada. Então eu vou apontar pro pé e vou tirar. Só um segundo. Temos aqui a nossa fotinha. Vai começar a escurecer. Já mostro pra vocês. É isso. Ainda tá escurecendo a fotinha, mas ficou assim. Essa ficou boa, só deu uma estourada aqui na minha blusa, mas assim, apareceu tudo. Cá estamos nós, chegando na nossa primeira atração do dia, que é nada mais, nada menos que o The Vessel. Eu vou deixar todos os, como é que chama? As localizações, os endereços aqui embaixo na caixa de inscrições. E é isso aí, vamos chegar mais perto e mostrar mais pra vocês. Olha aí que coisa mais bonita. O bicho é bonito, viu?
Olhe de resposta. Meu amigo. Ó, vocês estão vendo que agora mudou, que o foco tá aqui, ó. Então eu vou tentar tirar, vai ser um experimento, porque eu não sei se vai dar certo essa foto, mas eu vou tirar uma foto do The Vessel, com a câmera no foco mais alto de luz. Gente, ó, as fotos do The Vessel não ficaram boas, porque como ele é feito de metal, ele reluz mais ainda a luz e ficou realmente muito, muito claro. Então, não é só a foto de vocês que não dá certo, as minhas também não dão. Tá vendo? Acontece. A gente tá andando agora para a nossa segunda locação do dia, que é o The New York Times. E vamos embora. Ai, tá um calor desgraçado. Não quero mais tirar foto, não quero mais fazer nada, porque tá muito calor. Ah, só quero uma água. Vamos embora. Chegamos aonde? No The New York Times, bebê. Eu tô podre, acabada. Mas o bicho é lindo, viu? Um ônibus. Peraí, só um segundo. É isso. Mas enfim, chegamos aqui no The New York Times. Maravilhoso. Eu vou tirar a fotinho mais uma vez. Aqui, ó. Peraí, eu vou mostrar do outro lado, né? Peraí, mas eu vou tirar a fotinho. Câmera já tá coisada. Aqui já tá avisando que é o outro, ó. Vou mudar pra cá. Opa, mudou. Então assim, vou botar aqui e vou tirar a foto. Já mostro. Ó, eu acabei de tirar uma da Times. Não sei se vocês estão vendo, ó. Tá no solzinho e ele tá mudando de um sol pra outro. Então você tem que prestar bem atenção. E a foto saiu assim. Opa, ia batendo aqui. E a foto saiu assim. Ainda tá escurecendo. Vou mostrar pra vocês quando escurecer mais. Mas é essa parte aqui. Vou mostrar pra vocês. Essa parte aqui, ó, da Times. Só que eu tava do outro lado da rua. Ó, agora eu vou tirar a foto da Times Square. Vou virar pra lá. E tá bem no solzão. Vou tirar foto da Lee, no caso. Já mostro. E assim acaba o vlog de hoje. Tô morta. São 3h30 da tarde ainda e eu tô mortíssima. Tô indo pra casa agora, dando tchau de vez pra Nova York. Pra mim, eu já dei tchau. A gente se despediu e ela foi com uma amiga dela pra outro lugar. Porque ela ia pra uma aula de dança, alguma coisa assim. Mas eu tenho que ir pra casa, infelizmente. Então, é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Se tenham entendido alguma coisa sobre como tirar foto do lado de fora. Eu vou mostrar as fotos que eu tirei agora quando eu chegar na estação, pra vocês verem como ficou as fotos todas que eu tirei. Então, pra vocês terem uma noção de quantas ficaram ruins, quantas ficaram boas. E aí, vocês tiram a própria conclusão de vocês, de que basicamente vai na sorte. Mas eu penso em fazer um vídeo mais explicado pra vocês. E aí, sobre isso, né, da Instax. Enfim, é isso. Um beijo. E não se esquece de curtir, compartilhar e se inscrever. E é isso.